A produção estimada de grãos passa dos 200 milhões de toneladas. O levantamento da safra de 2014 e 2015 foi apresentado hoje pela Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. O resultado é 3,6% maior do que a safra anterior. Mais uma vez, o destaque foi a soja, com uma produção que deve chegar a mais de 94 milhões de toneladas. O grão deve representar metade do recorde histórico de mais de 200 milhões de toneladas produzidas no país. Marco que representa um crescimento de 7% em relação à última safra. Ao contrário de culturas como a do arroz e do feijão, a soja ganhou em áreas plantadas e também no volume produzido, que cresceu 9,5% no último ano, totalizando assim uma produção de 94,2 milhões de toneladas. A questão toda da soja, o que nós observamos é que já há vários anos ela tem tido preços bastante atrativos em dólar, né? Então, se você analisar até o que é preço mínimo da soja hoje, o que ela é comercializada, ela é extremamente atrativa até de rentabilidade. Então a diferença básica é essa. Depois da soja, o milho vem em segundo lugar e representa 39% do volume colhido. Os produtores brasileiros também se destacam nas culturas de arroz, trigo e feijão. Apesar do crescimento da área plantada de soja e do recuo de outras culturas, como a do arroz e do feijão, o diretor de Política Agrícola e Informações da Conab, João Marcelo Intini, descartou o aumento de preço dos alimentos. A pauta da cesta de alimentos, ou os produtos básicos alimentares, não só temos estoques, como tem uma regulação de preço. O preço mínimo acompanha, então tem os mecanismos de intervenção e o governo e a Conab acompanham, inclusive, a evolução dos impactos inflacionários por dentro do IPCA. Todos os indicadores agora indicam a retração da inflação para os próximos meses. Então, nós não estamos vendo nada diferente do que ocorreu em ciclos anteriores. Além da estabilização dos preços, o recorde de produção de grãos não acarretou em crescimento representativo na área plantada, somando um aumento de apenas 0,5%. Isso se deve ao uso intensivo de tecnologias no campo. E o IBGE prevê 3,6% de aumento na safra nacional de cereais, leguminosas e oleaginosas em 2015. A terceira estimativa do ano totalizou mais de 199 milhões de toneladas. Arroz, milho e soja, os três principais produtos, representaram a maior parte da produção.